queridos, gostaria que você abrisse a sua Bíblia no livro, na Epístola dos Hebreus, aos Hebreus, capítulo 10. Hebreus, capítulo 10, a partir do versículo 26. Se você achou, diga amém. Se essa pessoa está sem Bíblia, dá uma carona para ela. Não deixa que ela fique sem acompanhar a leitura bíblica. Então diz assim a palavra de Deus, Hebreus 10, 26. Porque se vivermos deliberadamente em pecado, depois de termos recebido o pleno conhecimento da verdade, já não resta sacrifício pelos pecados. Pelo contrário, certa expectação horrível de juízo e fogo, vingador, prestes a consumir os adversários. Sem misericórdia, morre pelo depoimento de duas ou três testemunhas quem tiver rejeitado a lei de Moisés. De quanto mais severo castigo julgais vós, será considerado digno aquele que calcou aos pés o Filho de Deus e profanou o sangue da aliança com o qual foi santificado e ultrajou o Espírito da graça. Até aí, amém? Vamos orar? Espírito Santo, nós queremos ouvir a sua voz, precisamos ouvir a sua voz, Senhor. São tantas vozes, meu Senhor, nesse mundo. Pedimos ao Senhor um discernimento, Pai, para ouvir a Tua doce voz, a nos guiar, a nos orientar, a nos ensinar a Tua vontade para as nossas vidas. Nós não queremos ser, meu Pai, crentes, meu Pai, nominais. Nós não queremos ser crentes religiosos que apenas frequentam, Senhor, uma igreja, mas não discernem as coisas espirituais, que não conseguem praticar a Tua Palavra. Pai, nos ensina nesta noite que a igreja de Nova Vida Araruama possa receber instrução do Teu Espírito, ensinamento, graça e edificação nesta noite. Te louvamos e bendizemos em nome de Jesus. Amém. Amém? Deu o título dessa mensagem para poder ser postado lá no Facebook, no canal. Sete coisas que o crente, se não vigiar, vírgula, pode fazer. Sete coisas que o crente, se não vigiar, você pode fazer. Infelizmente, temos aqui uma narrativa do autor da Epístola aos Hebreus, falando aqui dos versículos 26 até o 29. Sete coisas a gente vai aprender aqui que, se o crente não vigiar, ele pode fazer. Diz o versículo 26. Primeira coisa que o crente, se não vigiar, ele pode fazer. Diz o versículo 26. Porque se vivermos deliberadamente em pecado. Primeira coisa que o crente, se não vigiar, ele pode fazer. Repita comigo. Pecar voluntariamente. Interessante que esse termo voluntariamente, no original grego, traz a ideia de pecar intencionalmente, deliberadamente, sem temor no coração. Estamos vivendo tempos em que todos os dias somos desafiados a fazer escolha. A escolha de ser fiel ao Deus verdadeiro ou de nos entregarmos a esse mundo, de nos entregarmos às nossas próprias vontades. E nessa que nós somos desafiados a escolher ser fiel a Deus ou nos entregarmos ao hedonismo, ao materialismo que nos levará a distanciar-se de Deus, nós podemos nos encontrar, se não vigiarmos, pecando voluntariamente. Aquele crente que já não teme mais o Senhor. Ele recebe as propostas do mundo, recebe as propostas para pecar, e ele já não teme, ele já se entrega. Ele não luta contra o pecado. A tentação vem e ele procura justificar os seus pecados. A tentação vem e ele procura justificar aquele erro. Ah, tá calor, não tem nada de mais, estou aqui com meus parentes e tomar uma cervejinha aqui em casa, estou na minha casa, num bar, não tem nada a ver. Eu tomar uma bebida, né? Eu não estou fazendo mal a ninguém, não estou me embriagando, é só para molhar aqui meu bico, tá calor, a beça. Então ele peca voluntariamente, intencionalmente, deliberadamente. Ele sabe que é errado. Ele sabe que a Bíblia diz: fuja da aparência do mal. Ele sabe que é errado, que é pecado.
sabe? Ele se envolver com outras pessoas. A pessoa tá sendo assediada no trabalho, ele se entrega. Porque já está enjoado daquele casamento de 20, 25, 30 anos. Já está enjoado. Aí ele recebe um assédio, uma investida de uma mulher ou de um homem, né? No trabalho, no ambiente de trabalho. Ao invés de ele rejeitar aquela investida, ele se entrega. 25, 30 anos, olha quanto tempo minha mulher não me elogia, quanto tempo meu esposo não diz que eu estou bonito, e esse rapaz aqui no trabalho está falando, está me assediando, está me chamando para sair, está dizendo que eu sou uma pessoa muito educada, uma pessoa muito bonita, você fica encantado e você se entrega. Então, a primeira coisa que um crente pode fazer, se não vigiar, é pecar voluntariamente, intencionalmente, sem temor nenhum. Vivemos dias, irmãos, em que o crente sai da igreja, acabou o culto, ele vai para o show, vai para a boate. Acabou o culto, ele vai pecar, ele vai para o motel, vai se prostituir. Estamos vivendo um tempo difícil. Você entende isso, irmão? Estão pecando voluntariamente. A pessoa não está mais lutando contra o pecado. Ela está se entregando. E nessa entrega, ela precisa se justificar. Ela precisa justificar a consciência dela para ela poder dormir bem. Não estou fazendo isso porque Deus sabe, a carne é fraca. Estou fazendo isso aqui, eu me prostituo, eu faço sexo com minha namorada, eu tenho relações com a minha noiva, porque Deus sabe, eu sou jovem, tenho necessidade. Ele procura justificar os seus pecados, então ele peca voluntariamente. Primeira coisa que nós estamos pontuando aqui, o crente ele pode pecar, se não vigiar, ele pode pecar voluntariamente, intencionalmente. Segunda coisa que ele pode fazer, se não vigiar, diz aqui: depois de termos recebido o pleno conhecimento da verdade, já não resta o que, irmão? Sacrifício pelos pecados. Segunda coisa que, se o crente não vigiar, ele pode fazer, é rejeitar a verdade e o sacrifício de Jesus Cristo. Há pessoas que elas vão pecando tanto, irmãos, elas vão se entregando tanto ao pecado, mesmo vindo à igreja, ela acha que não tem nada a ver, não posso fazer. Que o texto vai dizer que o sacrifício de Jesus se torna inválido para ela. Já não resta mais sacrifício. Jesus fez o sacrifício, mas ela não faz valer aquele sacrifício. Quando que é que o sacrifício de Jesus não tem valia na minha vida? Quando é? Quando eu não correspondo com os preceitos que ele estabelece para a minha vida. Quando é que o sacrifício de Jesus não tem efeito na minha vida? Quando eu não obedeço à palavra desse Deus. Ah, o sacrifício de Jesus é para todos. Sim, para todo aquele que crê. Amém? Expio os meus pecados. Amém? Mas se eu permanecer uma vida de pecado, se eu não desejar me arrepender, mudar de vida, metanoia, mudar de mente, mudar de atitude, o sacrifício de Jesus não tem mais efeito na minha vida. Já não resta mais sacrifício. Eu estou rejeitando a verdade que já não resta sacrifício pelos pecados. Diz aqui: depois de termos recebido o pleno conhecimento da verdade, eu sei que eu preciso abandonar o pecado e não quero. Eu sei que preciso mudar meu comportamento, que meu comportamento precisa ser de um homem, de uma mulher de Deus, e não me esforço para isso. Eu não busco a Deus, eu não me humilho, eu não me quebranto diante dele, não faço essas coisas. Então eu estou rejeitando a verdade, e o sacrifício de Jesus já não tem mais efeito, não tem valia. Não porque o poder de Deus se acabou, mas porque a minha desobediência anula o efeito da cruz. Você está entendendo, irmão? O sacrifício de Jesus tem validade para aquele que obedece, para aquele que crê. Amém? Nenhum outro caminho é aceitável por Deus. Isso acontece muito no meio dos irmãos pentecostais do Reteté. Você percebe claramente que eles buscam muito mais o carisma, os dons espirituais. E você vai ver nesses irmãos, infelizmente, o caráter de Cristo, que é o fruto, zero praticamente. Dão muita importância ao terno, à gravata, ao paletó, a ir ao monte. Dão muita importância a isso. Mas com o coração cheio de malícia, de malignidade, de fofoca, de adultério, prostituição.
falo isso porque eu sei, tá? Você sabe também, você deve conhecer também algumas figuras assim. Muita ênfase aos dons, como se falar em línguas, profetizar lhe desse a garantia de ir para o céu. Mentira, está enganado. Vive uma farsa, brigando, separados dentro de casa, mas sobe ao púlpito para pregar e falar do amor de Deus, falar sobre família, com a maior disfarçatez, com o maior descaramento, porque não vive aquilo que está pregando. Percebe isso? Está rejeitando a verdade, está anulando o sacrifício de Jesus. Você está entendendo? Então é a segunda coisa que eu percebo aqui nesse texto, que o crente, se não vigiar, pode fazer anular o sacrifício de Cristo. Então muita importância submonte, né? Tem alguns crentes que submonte não tem nenhum problema, amém, irmão? Submonte, amém, querido? Só conta, se tu quiser ir sozinho, por conta e risco, para você ser assaltado, amém, irmão? Você vai, sobe um monte, você ora, não é problema, não sou contra, não. Já fui, já, muito na minha adolescência, é legal, sente o ventinho lá em cima, ok? Show. Mas existem pessoas que estão dizendo que chega ao ponto de dizer que Deus só responde se for no monte. Eu quero que me mostre na Bíblia uma tragédia dessa. Hã? Quero que me mostre na Bíblia. É claro que não, irmãos. Por quê? Aquele hábito, aquele costume de criar doutrinas de homens, Deus só responde no monte. Ou seja, é lá que eu vou buscar o poder e o caráter cristão. Você não percebe em nada nessa pessoa. Terceira coisa, que o crente, se não vigiar, ele pode fazer. Hebreus 10:27 diz assim, ó: pelo contrário, certa expectação horrível de juízo e fogo vingador preste a consumir os adversários. O crente, se não vigiar, pode se tornar um inimigo, um adversário do próprio Deus. E a Bíblia vai dizer em Tiago, né? O crente que se torna amigo do mundo constitui-se inimigo de... Irmão, você é muito sério, muito forte, né? Você quer ser inimigo de Deus? Você quer ter Deus como teu inimigo? Abraça o mundo, faça as suas vontades, se entregue ao pecado. Então, terceira coisa aqui que eu vejo nesse texto, que se eu não vigiar, eu posso me tornar é um adversário, um inimigo de Deus. Dentro da igreja, ele vira como mundano. Às vezes eu penso que a pessoa que fala assim, pastor, PT saudações, eu não quero mais saber de Jesus, tchau. A pessoa não está saindo aqui para ir para outra igreja, está saindo para ir para o mundo mesmo. Eu penso que é mais honesta essa pessoa. Bem honesta, sim ou não? Até corajosa, né? Porque ela está assumindo, eu quero viver para o mundo, eu não quero saber de Deus. Eu quero viver uma vida para mim, para os meus prazeres, eu quero ser um hedonista, né? Você sabe o que é um hedonista? Um H? Hedonista? O hedonismo é aquela ânsia, aquela busca pelo prazer. O hedonista é aquele que só vive para obter prazer. Eu preciso orar, eu preciso ler a Bíblia. Isso requer sacrifício, requer tempo? Meu? Sim. Opa, então isso eu não busco. O hedonista é assim. Ele só faz aquilo que proporciona prazer. Você tem que fazer isso e isso. Aí ele pensa, isso me proporciona prazer? Não, então não faço. Vai proporcionar prazer eu ter que ir ali ou fazer determinada coisa? Sim, então eu faço. Hedonista. Crentes hedonistas, crentes materialistas, ele se torna um adversário. E é interessante que no texto aqui, muitos comentaristas, eruditos, acreditam que o autor estivesse aqui falando aqui do próprio inferno. A parte A do versículo 27 diz assim, ó: pelo contrário, certa expectação horrível de juízo e fogo. Olha só, fogo vingador prestes a consumir os adversários, os inimigos de Deus. Para aquele que ama o mundo, para aquele que está abraçando o mundo, há uma expectativa. Não é expectativa de entrar no céu. Para aquele que ama o mundo, não há expectativa, não há esperança. A expectativa é somente de fogo, de juízo. Aí vem as pessoas dizer, muitas pessoas, não, Deus é amor. Deus é amor, Deus me ama, Deus me aceita como eu sou.
Não tem nenhum problema em eu ser gay, ser lésbica, eu ter três mulheres na rua. Deus me aceita como eu sou. Não tá, os crentes não dizem isso? Venha como estás. Os crentes dizem isso, né? Venha como estás. Mas a verdade é que Jesus não quer que você continue como estava. Ele quer mudar sua vida, ele quer transformar teu coração, amém, irmão? Muitas pessoas têm essa concepção: eu venho como estou. Mas Deus requer mudança e transformação na tua vida, amém, querido? Você não pode ser o mesmo, não. Você era católico, você era espírita, aí você começa a frequentar a igreja Nova Vida, igreja evangélica, mas ninguém vê mudança nenhuma na tua vida. Ninguém vê mudança no teu caráter. Você é aquela mesma pessoa rancorosa, ranzinza, maltrata a família, maltrata a esposa, maltrata filhos. Ninguém vê mudança nenhuma. Fala da vida de todo mundo, mete o mal em todo mundo. Nenhuma mudança. Tudo que você diz não traz nenhuma edificação. Ninguém suporta ficar velho perto de você, porque você é uma pessoa antipática. Nada de Cristo. Você não expressa nada sobre Jesus. Pois é. Então significa que não houve mudança nem transformação nenhuma. Você veio como estava e, infelizmente, continua como estava. Se não houve mudança nenhuma, é a mesma pessoa daquele tempo que ia na igreja católica, na missa, e quando ia lá no terreiro bater o tambor para Satanás. Deus requer da sua vida transformação, mudança, amém, irmão? Tem que ter mudança. Tem que ter mudança, porque há uma expectação horrível de juízo para aquele que é inimigo de Deus, para aquele que é adversário. Cuidado para você não se tornar inimigo de Deus, adversário do Senhor. Amém, igreja? Quarta coisa que, se você não vigiar, você pode se encontrar fazendo. Está no versículo 28. Sem misericórdia, olha o que o autor vai dizer: sem misericórdia, morre pelo depoimento de duas ou três testemunhas. Quem tiver rejeitado a lei de Moisés, olha só, ele está escrevendo para judeus, amém? Até que a epístola aos Hebreus, então ele remete aqui à lei de Moisés. Ele fala assim: ó, você lembra o que diz a lei lá em Deuteronômio capítulo 17? A lei diz que se o sujeito rejeita a lei de Moisés, há pena de morte para ele, ele é morto. Diz aqui, ó, sem misericórdia, morre pelo depoimento de duas ou três testemunhas. Quem o quê? Rejeitar a lei de Moisés. Ele remete ao Antigo Testamento para dizer o seguinte: quem rejeita o Evangelho, se você não vigiar e rejeitar o Evangelho, o ensinamento de Jesus Cristo, você também morre. Mas não apedrejado, como eram os judeus daquela época. Você morre espiritualmente. A palavra de Deus está sendo pregada. Você está ouvindo, não pratica nada. A palavra de Deus está sendo pregada. Você vai embora, não consegue praticar nada, ou não quer praticar nada do que você está ouvindo. Sabe o que acontece com você? Você vai morrendo espiritualmente. Você vai deixando de ter desejo de orar, você não ora mais. Ler Bíblia, você lê a Bíblia. Só quando vem ao culto, o pastor diz assim: abra sua Bíblia. Aí você abre muita dificuldade, não sabe nem onde estão os livros. Você não sente mais vontade de orar, nem de ler a Bíblia. Terceiro passo, você não tem vontade de ter comunhão com a igreja. Quarto passo, você esfria e está no mundo, longe das coisas de Deus. Você está desviado e nem percebe. Por quê? Porque rejeitou o Evangelho. Havia pena de morte. O autor lembra aos hebreus que o Antigo Testamento dizia isso: morre sem misericórdia. Irmãos, interessante isso, né? Sem misericórdia. Não havia chance. Se o sujeito rejeitar essa lei de Moisés, vamos pegar ele, vamos agora eliminá-lo, vai ser apedrejado. A lei de Moisés manda. E ele dissesse assim: tem misericórdia. Tinha misericórdia, irmão? Não. Pô, pelo amor de Deus, não apedreja, não. Cara, nem tacando, só para palipípedo. Só na cabeça. Hã? Aí as crianças, tá com feita. Pá, pá. Dia das crianças. Irmãos, estou aqui falando aqui, mas isso era literal. O sujeito era morto sem. Diz o texto, não havia perdão. E hoje
Muitos rejeitam o Evangelho, estão morrendo espiritualmente. Mas Deus é tão bom que se você se arrepender, se voltar para Deus, há misericórdia. Amém, gente? Olha só. No Antigo Testamento não tinha. Será morto, apedrejado. Pena capital, pena de morte. De não prosseguir nessa morte espiritual, rejeitando o Evangelho, rejeitando o ensinamento de Jesus. Muita gente dentro da igreja com um pensamento igual ao do mundano. Ele lá no trabalho, o couro está comendo, na televisão, o Fantástico fazendo reportagens, apologia, a pedofilia, a promiscuidade, o couro está comendo, ele chega assim na frente do trabalho, e aí crente, que não sabe como é crente, e aí crente, você está achando esse negócio, couro comendo, tem nada a dizer não, cada um seu quadrado, né? Cada um a sua fé, cada um seu entendimento, você não procura saber, não procura se informar, não procura marcar terreno, proposição, assumir a tua fé em Jesus e dizer, isso é do diabo. Você está fugindo, você está se escondendo, você está negando a fé em dizer que ele não sabe de nada, cada um com a sua fé, cada um no seu quadrado. O verdadeiro crente, ele é sal da terra, amém, meu irmão? Ele não rejeita o Evangelho, ele confessa com seus lábios e com seu coração, irmão. Qual é a tua posição? O que você está marcando terreno? Você está expressando a tua posição de crente lá na sua família, na sua vizinhança, no seu trabalho? Ou você está fugindo? Ou você está rejeitando o Evangelho? Você não rejeita o Evangelho dizendo assim, eu não creio na Bíblia, mas com a sua postura tem sido uma rejeição do Evangelho. Sabe o que acontece? Morte espiritual. Deus não quer que você morra espiritualmente. Não rejeite o Evangelho com as suas ações. Volte-se para o Evangelho de Jesus Cristo. Amém, igreja? Quarta coisa, agora quinta coisa. Que se o crente, se eu, você, se nós não vigiarmos, nós podemos fazer se nós não vigiarmos, irmãos. Versículo 29. De quanto mais severo castigo julgais vós, será considerado digno aquele que calcou aos pés o Filho de Deus. Calcou, as versões, a versão corrigida diz pisar. Qual a Bíblia que diz pisar o Filho de Deus? Qual a sua Bíblia? Qual a Bíblia que diz? É uma tradução mais precisa. Pisar ou humilhar é a tradução mais precisa desse texto. Olha o que está dizendo aqui. De quanto mais severo castigo julgais vós, será considerado digno aquele que pisar aos pés do Filho de Deus. Interessante, né, irmãos? Quinta coisa que se eu e você não vigiarmos, nós podemos fazer, que é pisar o Filho de Deus. E essa palavra aqui, calcar, no original grego, a palavra grega é katapateu, que significa tratar com desdém, com indiferença, tem um significado também de blasfemar contra o Senhor. Olha só, ele está dizendo aqui que um indivíduo pode, se ele não vigiar, pisar o Filho de Deus, tratar com desdém ao Filho de Deus, tratar com indiferença ao Senhor. Tem muita gente assim, né? Pelas igrejas, tratando com indiferença a Deus, ao Senhor Jesus Cristo. E quando ele trata com desdém, ele está pisando o Filho de Deus. É uma palavra forte, né, irmão? Não é forte, irmão? Presta atenção. A maioria dos grupos religiosos possui símbolos religiosos, sim ou não? O que foi feito, por exemplo, lá naquele museu de Porto Alegre, foi um vilipêndio ao símbolo da Igreja Católica, que é o crucifixo, perfeito? Eles ofenderam. O símbolo, para nós, evangélicos, maior é a Bíblia, não é isso? Símbolo visível, sim ou não? Se eu pegar a Bíblia aqui e começar a pisar em cima da Bíblia, amassar a Bíblia, ou começar a rasgar, isso não é uma ofensa? É um símbolo da nossa fé? Não é um símbolo, não é uma ofensa à palavra de Deus? E é algo visível. Como é que eu piso no Filho de Deus? Ele não está aqui, de forma física, para me pisar nele. O autor da Epístola aos Hebreus vai dizer que é possível pisar o Filho de Deus quando nós o tratamos com desdém. Quando nós somos indiferentes para os seus preceitos e as suas ordenanças.
aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, tá lá em João 14, 21, aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. Então quem ama Jesus vai praticar e vai obedecer os seus mandamentos. Quando nós não obedecemos os seus mandamentos, estamos pisando, calcando aos pés do Filho de Deus. Estamos tratando ele com desdém, com indiferença. Você está entendendo? Quando o jovem desobedece os pais, ele está tratando com desdém, ele está pisando o Filho de Deus. Por quê? Porque a palavra de Deus vai dizer: honra o teu pai. Teu pai te dá uma ordem e você estala o beiço, né? Toda hora, já viu, adolescente? É uma graça, né? É um tal de estalar o beiço, faz isso. Um bala. Caramba, é tanta bala. Você não pensa que não? Você está pisando, filho de Deus. Você está tratando com desdém uma ordem do Senhor. Honra o teu pai, honra a tua mãe. Amém, filhos? Que mania é essa? De dar de ombros, de estalar o peixe e chupar bala toda hora? Em nome de Jesus. Vocês, adolescentes aqui, vocês estão vivendo uma época muito diferente, né, dos seus pais, dos seus avós. Uma época de privilégio. Você não toma couro, né? Você não toma couro baiano. Você não toma surra de vara de goiaba e depois a tua mãe joga água com sal em cima para poder arder. Você nunca passou por isso. Você só ouve falar. Você só ouve falar. Parece que é uma lenda do século XV. Lenda dos cavaleiros da Tábua Redonda. É algo assim distante, porque você nunca experimentou, nunca tomou uma boa coça. Que tal você honrar esse privilégio de nunca ter apanhado? Teu pai toma, só fala, só fala, só fala, e você maltrata, chupa a bala, faz toda hora. Toda hora. Amém, jovens? Honra ao Senhor, no piso, Filho de Deus. Não faça isso com seus pais, não. Não trata o Senhor com desdém. Amém, jovens? Cadê o jovem? Tem jovem, tem, né? Eu quero ver o seu amém em nome de Jesus. O que é isso? Amém, jovem? Ah, um ou dois. Estão com medo de falar? Responder, vocês não têm medo de responder? Os pais, na hora de responder, vocês abrem a boca tranquilamente. Para dizer que não vai lavar a louça, que não vai levar o lixo. Estamos pisando, Filho de Deus, tratando com desdém a palavra dele. Então o crente pode se encontrar fazendo isso. Diz que é crente, mas as atitudes, sabe? Tratando com grosseria a esposa, o esposo. Vamos mudar esse comportamento. Você precisa ter o domínio próprio, você precisa ser guiado pelo Espírito Santo. Não é só as suas vontades que vão dominar você, não, amém, irmão? Tem gente pisando o Filho de Deus. De quanto mais severo o castigo, vai ser considerado digno aquele que calcar os pés do Filho de Deus, tratar ele com desdém, sabe? Ignorar, ter por indiferente as palavras do Senhor Jesus. Olha. Sexta coisa que o crente, se não vigiar, pode se encontrar fazendo. Diz o texto aqui, ó. E profanou o sangue da... Olha, essa palavra aqui, profanar, é um termo grego chamado koinon, que significa tornar comum. Não consideram o sangue de Jesus como sangue expiatório. Olha só, existe que pessoas que conheceram um dia a verdade, pode, se não vigiar, profanar o sangue de Jesus, o sangue da aliança. E profanar significa tornar comum. Então temos duas aplicações aqui. Muitos estudiosos, muitos teólogos, pastores, professores da Bíblia, eruditos, não creem, por exemplo, na expiação do sangue de Jesus. Não creem que o sangue de Jesus, derramado na cruz do Calvário, tem esse poder para limpar os homens de todo pecado. Eles não creem. Eles veem a morte de Jesus, aquele sangue derramado, como mais um mártir que morreu pela causa. Não creem no poder do sangue expiatório. Eles não fazem esse link de entender que Jesus é o Cordeiro de Deus Imaculado, aquele que seria o sacrifício pelos nossos pecados. Profanaram.
tornaram comum. Não são poucos os teólogos e pastores que não acreditam no poder do sangue de Jesus para purificar pecados. São muitos, irmãos. Se você fizer uma pesquisa, começar a estudar livros de teologia, você vai ver. Muitos, infelizmente. E muitos crentes, não são eruditos, não são teólogos, não estudam teologia, também têm profanado o sangue da aliança. Muitos crentes estão nas igrejas, não têm um conhecimento vasto, bíblico, mas, infelizmente, têm tornado comum, não somente o sangue, mas tudo que é sagrado, tudo que é santo. Tornam comum, eles vêm na casa de Deus, mas não têm reverência. Acho que está entrando num clube. É ver as coisas sem o zelo da santidade. É observar as coisas de Deus e achar que tudo é comum. Nada é santo, nada é sagrado. Percebe? Vem a casa de Deus, parece estar no cinema. Só falta dormir, deitar na cadeira e, sabe? Estou cansadão. Ele não entende, ele não tem essa compreensão que está na casa de Deus. Jesus disse: a minha casa será chamada casa de oração. O zelo da tua casa me consumirá. E tem gente que prega dizendo que a casa de Deus não tem importância. Não tem? O que causou a indignação de Jesus? Vendo os vigilantes lá no templo, roubando as pessoas. Sabe? Fazendo a casa de Deus casa de comércio. Eram pessoas que tornaram comum, profanaram um lugar que é consagrado. Tornaram comum. Estavam tratando a casa de Deus como se fosse o quê? Uma feira. Dentro da casa de Deus, cheio de animais, vendendo, troca, os cambiadores, trocando moeda. Não era só o fato de estar vendendo, não, irmãos. Tem gente que não estuda um pouco aí, ele tem uma interpretação equivocada. Ele diz assim: olha, na igreja não pode ter nem cantina, porque está fazendo a casa de Deus comércio. Você já ouviu isso já de algum crente? Não pode ter nem cantina na igreja. Jesus não expulsou as pessoas porque tinha cantina na igreja, estava vendendo os animais somente por causa disso. Havia um contexto. Quem eram os donos daqueles animais? Eram os sacerdotes, saduceus e fariseus. Então, pessoas estavam trabalhando para eles ali, pessoas compravam com eles no templo aqueles animais, compravam, entregavam ao sacerdote para fazer o sacrifício. O sacerdote recebia o dinheiro, fingia que sacrificava o animal, mas escondia por trás dos bastidores, trazia de novo o animal para ser vendido novamente, naquele ciclo vicioso de roubo. Então as pessoas acham que Jesus expulsou os vigilantes do templo só porque eles estavam vendendo. Não, estavam roubando o povo. Então, tornaram comum e profanaram aquele lugar sagrado, a casa de Deus. Estão profanando o sangue da aliança, estão profanando a casa de Deus. Estão fazendo a casa de Deus um negócio, comércio. A Bíblia vai dizer: nos últimos tempos vão fazer comércio de vós. Há igrejas que as pessoas lamentam, mandam assim, escreve debaixo de alguns vídeos, assim desabafando: não aguento mais, lá na minha igreja só pede só dinheiro, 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 só a sua campanha para ficar rico. Eu estou querendo ouvir uma palavra, eu quero ir para a Bíblia, para a palavra de Deus, eu nunca ouço uma palavra. E por que está lá? Sai dela, povo meu. Sai da Babilônia. Está lá porque quer. Aí talvez a gente possa até conversar com a pessoa, e a pessoa diz assim: não é fácil sair. De fato não é, né? Está escrava, está presa a laços. São 10, 15, 20 anos de lavagem cerebral, de doutrinamento materialista antibíblico. Só o poder de Cristo para libertar, meu irmão. Ela precisa querer também. Mas ela precisa sair. Você precisa, eu e você precisamos dizer: sai dela, povo meu, sai da Babilônia. Lugares que profanam, que torna comum o que é sagrado. Não torne comum o que é santo, amém, meu irmão? Não torne. Eu peguei o exemplo aqui de um símbolo visível para nós evangélicos.
o símbolo sagrado que é a Bíblia, mas eu já vi pastores, tem no YouTube, eles pegam fazendo campanha maluca e o pastor faz um caminho de Bíblias, o cara pisando em cima da Bíblia, gente, estou caminhando na palavra. É, o cara coloca um caminho de Bíblias, procura isso na internet que você vê, mano. Estou caminhando na palavra, gente, isso é profanar. É a palavra de Deus, amém, igreja? É a palavra de Deus, é a palavra que transforma. Cada pessoa tem uma, duas, três Bíblias aqui no Brasil, em casa, né? Na China, é uma Bíblia para uma igreja, uma Bíblia para toda a igreja. Em algumas partes da China comunista, o pastor coloca a Bíblia aqui como se fosse naquele porta papelzinho ali. Deixa aqui, os irmãos fazem uma fila, cada crente faz uma fila e tem que ler um versículo só. Sai, agora é minha vez. Um versículo só. Sabe? Isso é entender que ali está a palavra de Deus. Precisa ser valorizada. E eles amam a palavra de Deus. E ninguém reclama porque tem fila. Ninguém reclama porque leva 40 minutos, 50 minutos, uma hora para chegar à vez dela, ler um versículo e ir para casa. Isso é amar o Senhor. Isso é não profanar as coisas sagradas, as coisas santas. Amém? Valorize a palavra de Deus na sua vida. Crê sempre no poder do sangue. Amém? Você vai ouvir aí pregadores falsos dizendo que o sangue de Jesus não tem poder. O sangue de Jesus tem poder para purificar o homem de todo pecado. Então o crente pode, se não vigiar, se pegar profanando, tornando comum o sangue da aliança que Jesus fez conosco. E a sétima coisa que nós, como crentes, se não vigiarmos, nós podemos fazer, está aqui no final: com o qual foi santificado e ultrajou o Espírito da Graça. Repita comigo: ultrajou o Espírito da Graça. Essa palavra ultrajou, num termo grego chamado enubritio, significa insultar. Interessante que essa palavra aqui, irmãos, enubritio, ultrajar, tem o sentido de insultar, só aparece aqui em todo o Novo Testamento essa palavra. O que significa isso, irmãos? Ultrajar, insultar o Espírito da Graça, que é o Espírito Santo, né? Ultrajar e insultar o Espírito Santo. Irmãos, quando você rejeita o Espírito Santo, você está rejeitando o poder dele transformar e convencer você. Porque é o Espírito Santo que nos convence. Eu estou pregando aqui, não é a minha oratória que vai fazer com que você saia daqui e pratique a palavra. Não! É o Espírito Santo que, enquanto eu prego, está trabalhando o teu coração aí, irmão. Então há pessoas que estão insultando, estão ultrajando o Espírito Santo de Deus. Ultrajar o Espírito é rejeitar que Ele nos convença de nossos pecados. A palavra de Deus está sendo pregada, a palavra de Deus está confrontando você. Você precisa mudar, você precisa fazer isso, você precisa deixar de fazer isso. Faça isso, deixe de fazer aquilo outro. A palavra está indo e você está computando aquilo. Mas se o seu ego, se o teu eu estiver em alta, se você estiver alimentando o seu ego, o Espírito Santo é rejeitado e você consegue ultrajar, insultá-lo, porque você não admite que ele confronte e que ele requeira de você mudança. Então você está insultando, rejeitando, ultrajando o Espírito da Graça, que é o Espírito de Deus, que é o único que tem o poder de convencer o homem, né? Do pecado, da justiça e do juízo. O que nos orienta agora não é o Espírito Santo, mas são as nossas próprias vontades. Então o crente pode se encontrar pisando no Filho de Deus, sabe? Profanando o sangue,
ultrajando o Espírito Santo. Quando o sujeito chega a esse nível aqui, irmão, meu pai é terra. Quando o indivíduo chega a esse nível aqui, ele já não aceita mais repreensão. Se o pastor for falar com ele alguma coisa, meu Deus, vai tacar pedra. Com ele, não adianta. Vai brigar, vai ficar com raiva, vai ficar sem falar. Sabe? Por quê? Ela rejeitou, ela ultrajou, insultou o Espírito Santo, que é o único que pode nos convencer dos nossos pecados. Se você rejeita o Espírito Santo, se eu rejeito o Espírito Santo, eu estou perdido, porque é o único que pode convencer-me de que eu preciso me quebrantar, me render, me arrepender dos meus pecados. Pastor, eu tenho que me arrepender de quê? Pastor, eu venho à igreja, sou assíduo, sou dizimista fiel, me arrepender de quê? Todos os dias, irmão, nós temos que nos arrepender, pecamos todos os dias, irmão. Todos os dias precisamos deixar alguma coisa. Todos os dias o Senhor está tratando conosco, arrancando, sabe, os carrapichos, as nossas vontades que precisam, sabe, ser lapidadas. Precisamos ser lapidados, somos diamantes. Temos valor para Deus, amém? Temos, mas precisamos ser lapidados. Deus está trabalhando em nós. O que você não pode fazer é se encontrar rejeitando, ultrajando, insultando o Espírito Santo de Deus, que é o único que te convence de todo pecado. Amém, igreja? Você guardou tudo isso? Sete coisas que o cristão já pode fazer? Vamos refazer aqui um resumo. Primeiro, ele pode pecar voluntariamente. Meu amigo, pecar voluntariamente. Segundo, rejeitar a verdade e o sacrifício de Jesus. Terceiro, tornar-se um adversário, inimigo de Deus. Quarto, rejeitar o Evangelho. Quinto, pisar o Filho de Deus. Sexto, profanar o sangue. E sétimo, ultrajar ou insultar o Espírito da Graça. Que você possa guardar essa palavra no teu coração, amém, igreja? Isso aqui é a igreja do Senhor. Nós não queremos, meu Senhor, por falta de vigilância, por displicência espiritual, pisar no Filho de Deus. Nós não queremos, meu Senhor, rejeitar o Evangelho. Muitas pessoas, Pai, estão rejeitando os teus ensinamentos, estão morrendo espiritualmente. Muitas pessoas sem temor, Pai, sem temor algum, estão pecando intencionalmente. Ela sabe que está errado, mas ela sequer teme o teu nome. Estão pecando voluntariamente, estão se tornando os teus adversários, os teus inimigos. Mesmo conhecendo a tua palavra, estão rejeitando o Espírito Santo, o Espírito da Graça. Livra-nos, Pai. Nós queremos estar vigilantes. Nós não queremos ceder às nossas vontades. Nós não queremos atender os apelos consumistas, hedonistas, materialistas desse mundo, Senhor. Nós não queremos ser teus inimigos, sendo amigos do mundo. Ah, Senhor, nos ajude a temer o teu nome. Renova, Pai. Renova, Senhor, a nossa fé. Renova o temor do Senhor em nossos corações. Renova, Senhor, o teu temor, o temor que nos livra, o temor que nos impede. Nos impede de fazer as nossas vontades, o temor que nos impede de nos entregarmos às paixões da carne. Senhor, levanta aqui crentes que sejam verdadeiramente sal da terra, crentes, meu Senhor, que verdadeiramente venham assumir a fé no Filho de Deus.
seu trabalho, na sua vizinhança, em sua parentela, que não tenham vergonha nem medo de assumir que era seguidora de Jesus de Nazaré, que era serva do Deus vivo. Oh Senhor, nós não queremos rejeitar o Evangelho com as nossas atitudes covardes, com as nossas ações displicência espiritual. Fortalece a igreja, renova, Senhor, teu povo.